Bom, pra agora, na moral, de volta aqui no Casarão. Aliás, hoje é um dia especial, né? Porque todo sábado você rola um café da manhã. Já começou com o pé quente, tu conseguiu fazer parar de chover, né, cara? Isso aí é minha parceria com São Pedro, não é a primeira vez que acontece, que você sabe. No nosso passeio para Salesópolis, todo mundo reclamou, não vai ter o passeio, na sexta-feira tá chovendo, eu falei, gente, vamos que vai ter o passeio. Aí eu filmei a gente na balsa, umas 30 motos, eu falei, aí, quem não queria? Aí eu filmando o céu azul assim, ó. Mó sol, mó dia lindo. Falei, quem não queria ir? Deu azar que nós estamos aqui indo pra Salesópolis passear. Foi muito legal o nosso passeio. Aí, Deta, hoje... E aí, galera, estamos aqui hoje fazendo mais uma brincadeira comemorativa, vai. É, do aniversário do Casarão, 29 anos de novo. Vamos ensaiar com a banda aqui hoje. Vai vir um pessoal da seguradora também. Nós temos alguns brindes para distribuir, capacete para sortear. Tem umas coisinhas legais aí que nós vamos sortear hoje ainda entre os clientes que estão aqui. Então, tem o quê? Umas 50 pessoas na loja. Eu devo ter uns 20, 30 clientes. Se ficar essas 50 pessoas, pelo menos metade vai sair com alguma coisa daqui hoje, né? Eu tava vendo aqui, você ficar batendo papo, aí o cara vem, pergunta de uma moto, e aí as vendas vão rolando. Isso funciona, aliás, no mercado de moto, isso é mais tradicional que no mercado de automóveis. Né? Tem o café da manhã da Harley Davidson, vocês também fazem, é meio tradição, né? Acho que eles são mais unidos, talvez. Ah, não sei, cara, eu acho que tem essa, porque carro é diferente, motocicleta. Por exemplo, eu tava indo pra Jundiaí semana passada, lá pra ver na fábrica, eu e o Serginho, até meu gerente. A gente passou na Imigrantes, aí tinha um cara com uma Yamaha. Pode falar o nome do concorrente aqui, eu sou Suzuki. Lógico. Só que o cara, a gente escutou, desculpa, não era uma Yamaha, acho que era uma Kawasaki 600. E a gente escutou o barulho da moto e a moto fumando. Pô, aí na hora nós paramos no acostamento, né? Paramos no acostamento e aí fomos lá ver. Aí o cara pegou e parou atrás também, acho que queimou uma vela. Aquela moto deles é dois cilindros, entendeu? Queimou uma vela e a moto começou a falhar. Só que o seguinte, a gente tava indo pra Jundiaí, o cara queria ir pro outro lado. Aí a gente só não deu nem pra ajudar direito, mas rola uma união mesmo, assim, de você... Eu vou viajar agora essa semana que vem. Pra onde você vai? São Vicente? É, vou ali pro Chuí, ali. Vou até o Chuí, galera. Manda umas fotos pra gente, aí você põe no programa. Sim, a gente sempre põe. Eu aprendi a filmar de lado, você já me deu altas broncas. Tá grave, puta! E o Ricardo, vou falar, fica quieto, quem manda o programa sou eu, mano. Aí o Ricardo vai viajar e gravava com o celular em pé. Gente, você já viu uma televisão em pé na sua parede? Já viu? É assim que grava. Pô, Ricardo, agora tu aprendeu, né? Eu aprendi, eu gravo de lado, faço meus comentários na gravação. Acho que ele edita tudo, viu, gente? Ele corta tudo, esse cara só fala besteira, mano. E tem umas novidades aqui, né? A própria DL, agora eu não sabia que tem, em vez da roda, tem com raiação. É. Que eu achava que fosse mais barato, a minha ignorância. É mais caro, porque ela é mais forte, dá mais, é o maior custo, é mão de obra pra montar. Então ela deixa a motocicleta um pouquinho mais... Mais leve, não. A roda de liga leve é mais leve, mas a roda em si, ela fica mais... bem estruturada, entendeu? Então é mais difícil de amassar. Sim, tem, inclusive você consegue pagar lá em 24 vezes, sem juros. É, isso daí já tá rolando há um tempão, pessoal. Fazendo uma usada até. Não, não usada não dá, porque quem subsidia isso é a fábrica, é a Suzuki. Então, a fábrica é do Ricardo e do João Toledo. Ricardo e João, queria eu ter 10% do que o cara tem, viu, Detá? 5% eu já tava feliz, viu, cara? Então, eu já parava de trabalhar, ia pra casa, agora já tá em casa, dormindo. Ah, é, cara, é 50% de sinal, como todo veículo em vezes, né? Sem juros. E o restante é 24 sem juros. Quase a linha inteira da Suzuki de Big Bike é assim. Eu acho que a linha inteira da Suzuki hoje de Big Bike é assim até. Se não tiver um modelo grande, é um ou dois só no máximo. Mas o resto é tudo assim. Ou então, pra gente que já tem uma graninha um pouquinho mais, dá pra pegar um desconto. Em vez de pegar sem juros, você reverte isso para um desconto na moto. Então, por exemplo, a própria Vestron, que é R$36.900, ela cai para R$33.900. 3 mil de desconto. Vista, é. Ou então, R$36.900, você dá metade e metade em 24 vezes sem juros. Na verdade, é o que está auxiliando a gente, né, no meio dessa crise, para a gente pegar as motocicletas na troca. Eu tô cheio de motocicleta usada aqui, a seminova... Tudo seminova, né? Pouco uso. Tudo é 2013, 14, 15, cara. E 16 também até, né? Meu,
motocicleta grande, ele tá igual o carro bom, que o cara compra e o cara cuida. Entendeu? Carro, quem compra um carro de 50, de 30 mil, 40 mil, é meio que parece que não quer cuidar muito, é trabalhar, não tem muita atenção pro carro. O cara que já compra um carro de 80, 100 pau, o cara já dá mó trato, leva o carro no sábado pra lavar, fica sempre, não deixa acontecer nada com o carro, entendeu? É igual motocicleta Big Bike. Big Bike, ela já. Ela é de 2010 pra cima, foi eu. Tava com uma 2007 aí atrás, agora é com 7 mil quilômetros. 2007. Eu não pego moto 2007. Mas essa moto o cara eu pegaria. Na troca, a gente tá até tendo que negociar. Moto tem 7 mil km, cara. Nova ou nova? Não. Pneu original, ainda a moto toda novinha, não tem um arranhão. Você, quem não conhece, fala essa moto é 2015, né? Bom ter aqui no programa Na Moral. Isso aí. Como sempre, um bate-papo muito à vontade. Tranquilo, assim. Se ele está amigo assim, eu mando ele calar a boca, ele manda eu calar a boca, assim vai. Na Moral, volta legal. Semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Beijo, é curte aí. A festa. Valeu, aí. Galera. Valeu.